Gente, olha aqui quantos pés de manga tem aqui. Pé de manga. Acho que ali no fundo é laranja. Ali é seriguela. Também um pé de seriguela. Só que não tem. Ali acho que tem umas verdes. Muito gostoso. Gente, uma delícia nesse lugar aqui. Acabamos de chegar. Muito bom, muito bom, muito bom. Só que aqui o calor é terrível. Vou entrar ali agora. Precisa. Tá escuro. Então, você estava ali, né? Vai lá buscar para mim. Aqui é o tio. Que eu sempre gosto de ensinar, que aí você não tem. Aquele desvio de canto para outro, vai direto na ponte. É, precisa da lâmpada, sim. Precisa. É a primeira vez que ele tá vindo. Se ele gostar, ele vem mais. Se não gostar... Carregar o celular? A tia disse que já ia fazer o pé. Pra mim, o pé dele tava feito. Tem de toda a tua idade aí. Vocês conhecem. Aí é a... juntou na mecha, mas vai deixar a boca. Gostei da laranja. Tio? Tem laranja dela. É Jesus, do que é o nome dele? Tia? Olha. Jesus Onofreberto. Minha tia aqui casou com Jesus, ó. Só que o nome dele é chique, é Jesus Onofreberto. É por isso que eu bebo um pouquinho, né? Que o Onofre tá no meio, né? O Onofre? O Onofre? É o, mas o Onofre é cachaceiro? É. O Onofre é. Um copinho de pinga na. Eu não sabia! A coisa dele seca por noite. Onofre? Quem que é esse Onofre? Ele está falando de um santo nosso que bebe. Ó, é isso que eu tô perguntando. É o santo fiel, né? A tia o é santo infiel. A tia vem pra roça fazer pé em mão, é mole. As pessoas não vão naquele salão, ar-condicionado, televisão. Mas minha manicure fofoca, tá aqui. Mas é fofoca, né? Olha, é fofoca. É isso. Não, vem aqui de boa. É isso. A minha manicure mora na cidade, só que ela tá aqui no sítio. Então, mas tem passinho aqui lá. Só você entrar, você já tá pagando, né? É, só da entrada eu tô pagando aqui, não. Coisa chique, você entrou, ela paga só a entrada. O sentamento, pra sentar no banco, aquele banco chique, né? É. Ar-condicionado. Lá é 100 conto. Uhum. Ultimamente o Jesus coloca a churrasqueira ali, ó. Só que tem bebê. Tem que ter vindo ontem pra filmar, né? Que tava três porcos aí, ó. Só de a metade de cada um. É Jerusa, pendurado. Então, mas ele vem quatro, né? Aí, tipo assim, ele não sabia pra onde ia pra mim. Ó, eu tô aqui, ó. Não precisa de ver. Aqui, ó. Aqui eu não sei. Depois da manhã já vou matar mais dois, tá ali. Acabar com o resto. Tá esse coisinho tampado. Era cinco, ia matar tudo ontem, mas diga no que. Rapaz, mas que lugar que o senhor mora, hein? Meu Deus, que gostoso aqui, viu? Terra boa. E é isso que é importante, né? A terra aqui. Você viu soja aqui? Você não viu soja? Você quer ver a soja melhor? Tá ali por ali, já tá tudo desse tamanho assim. Eu vi ela aqui, eu não, vi agora pra cá. Lá na frente tem aquela coisa. Dois reais pro caminhão. Ué, você começa lá, nunca lá perto, você pegou o caminhão. Chega aqui e já morre mais. Ô Cícero, deixa eu te contar aqui que o Jesus está bravo comigo. Por quê? Que ele fica falando em vender aqui para ir embora. Aí eu falei assim para ele, vamos, meu filho, já que você foi embora. É, porque olha lá, o tronco com as minhas orquídeas, né? Não tem como mais eu tirar minhas orquídeas. Eu falei para ele, eu vou serrar e vou levar o tronco. Ele falou, eu pago um caminhão para mudança e pagar um para tuas plantas, porque eu não mandei você fazer isso. E eu tenho, todos os troncos tá com orquídea. E é linda quando ela começa a florir, né? Eu perdi a florada, eu tava em douradinho. Ah, perdeu mesmo. Perdi. A época da florada dela já passou, né? É, o Jesus falou pra mim, tem uma ali que vai florar agora. Ah, é? É, tá saindo o botão agora. Mas você vai na casa de ano, dia 4, quinta da vez, eu tinha a minha panela. Vamos criar. O negócio aí tá bom, hein? Fique no último.
bomba aí, ó. Aí, fazer da moda, você, no tempo da seca, me comi o que eu fiz na água. Eu falei, ah, larga a mão. Rapaz, é a gente distrair a mancaia na cabeça. O gatinho. Bonitinha. Tá engoluada ainda. E essa aí, se você, conforme a gente pega nela, ela... Cadê o outro? Cadê o outro gato? Nós estamos conversando aqui, pessoal, ó, e caindo manga, ó. Se você bobear, a manga vem na cabeça, Não. Olha lá. Viu lá? Esse aqui é o abacate ali, tá de penca, assim, ó. Abacate, nunca vi abacate dar de penca, assim, aquelas pencas, assim, tá 4, 5, 6 numa penca, assim. Tem muito abacate aí? Tem 3 pés. Ó, tem de ver, um, já. Dois lá pro fundo. Vai tirar um pra levar. Eu vim de Douradina, eu vim falando que eu ia fazer um regime, sabe? Que manga é essa, bem? Aí eu cheguei aqui... Tia, que manga é essa? Tem que perguntar pra ele, não sei não. Tio, que estufa, né? Que manga que é essa? Como é que fala ela? Que manga? Qual que é essa? Desse primeiro pé aqui, ó. Essa é de importação, não sei o nome dessa manga aí. Olha que chique. Fala que é manga de importação. Quando eu peguei a manga, era, o nome era esse, né? Jerusa, eu vim falando que ia fazer um regime. Cheguei bem na época, mas da bambuçada. Gente, aqui tem muito mosquitinho. É gostoso. E é muito calor aqui. Eu vou passar. Tem manga até gostosinha ela. Quando eu comprei a vida, era importação. Tá pra mim, falou muito. Olha lá, eu tô cantando branco, mais outra. Eu vou pegar uma manga. Ô, Ben, essa aqui é flor de maio? Flor de maio que floresceu em... Ah, já floresceu, já caiu, né? É. Ou é a flor de outubro? Que caiu de pouco, ó. É mesmo. É, e a tia tem bastante orquídea. Aí, ó. Um pouquinho longe, ó. Aqui do lado de dentro. Nem precisa olhar fora. Orquídea aqui é? Aí, quanto orquídea, bem. Essa aqui é da que eu tenho lá em casa. É. Você lembra o nome dela? Não sei. Eu lembro o nome dessa. Tem um tronco aqui, ó. Que o fluxo aqui vai ter que alugar um caminhão pra levar esses troncos aqui. Essa manga aqui, ó. Né, tio? A notinha dela. Uma no pizza, é manga rosa. Só que a manga rosa nova aqui é menor. O outro é igualzinho. Gente, a terra aqui é muito vermelha, mas é uma terra muito boa também. As mangas que dão aqui, pra vocês terem noção. Mas aqui ela não vem aqui. Olha só. Dá gosto. É uma terra sucada, mas dá. Dá. A terra fica, parece que fica dura, mas não é bem assim, né? E as mangas aqui ainda estão verdes, né, Ben? Fiquei sabendo que uma vez que desmaiou. Você ligou ela, hein? Não sei se ligou ela. Tem bastante aqui que eu tô vendo é canarinho. Aí cheguei aqui. Bastante, olha aquele pretinho que tem aqui. Aí aqui, ó. Sabe aquela pessoa? Sei qual que passarinho aqui. E eu tava com a carregada aqui, ó. Aí aquele pretinho, olha que bonitinho. Você parece um cisil? Ah, não, canarinho lá. Ó, você pega um pano, uma toalha, mais dois pau. Eu mato a cabeça do meu último dia. Essa também é parda, velho. Mas o que eu ia fazer? Pegar pela perna dele e vir. Não. Que galinha bonita, bem, ó. Que coisa mais linda. E a mãe vai mexendo e a molecadinha atrás pra comer. Olha, Madalena, vou chupar essa manga. Você já viu quantas mangas tem nesses pés aqui, bem? Vi. Aí, uma galinha que parece estar carregando um negócio no bico, não sei o que que é, não sei se é uma cobra. Quer ver? Lá, o que que ela tá carregando? Ah, carregando alguma coisa, a outra não quer deixar, né, ó. Vê se consigo pegar.
Alguma coisinha que ela pegou pra comer, tu não quer deixar. Perdi ela. Ela ali, ó. Tu não quer deixar. Aí eu perdi ela já. Tá boa? Tá doce, gostosa. Servido? Nós estamos no Mato Grosso do Sul, num sítio de um tio meu, que eu tive o privilégio de conhecer hoje, juntamente com a minha tia, que também não conheci, lógico, né? É a continuação da viagem que eu e a Madalena estamos fazendo, nossas férias, conhecendo essa família da parte do meu pai que eu não conhecia. Então, estou me esbaldando, né? Daqui a pouco vamos comer mais um almoço gostoso ali, mais uma carne. Enquanto isso, estou comendo manga. É estranho misturar tudo, mas não tem problema. Gente, aqui tem muito pé de manga. Tem várias qualidades de manga. Apesar de que eu acho que já está no final. Mas tem muita manga ainda. E aqui é bem diferente de Minas, porque em Minas é cheio de morro e aqui não. Aqui é tudo retão. Você vê muito longe, você olha assim e vê aquela planície, perdeu de vista. É seco, mas choveu esses dias, mas dá bem, plantação vai bem. Tem muita soja por aqui, mas tem muita soja mesmo. Aqui é a terra da soja, na verdade, né? Essa região aqui é só soja. De vez em quando, na beira da pista que nós viemos, é só soja. De vez em quando, uma plantação de cana, mas é muito raro. Às vezes, uma plantação de milho. As mangueiras estão carregadas. E eu acho que é o final, viu, Cícero? Não é nem o início da safra. Pezinho de pitanga. Tem bem pouquinho porque ele é novo. E elas não estão muito boas. Tá meio murchinho. Mas tá boa. Seriguela, falei que não tinha, gente, mas tem sim, ó, porque tá caindo aqui no chão. E eu amo fruta, onde eu vejo fruta eu como. Graças a Deus que eu posso comer. E não dá pra pegar a seriguela, porque não tô achando nenhuma aqui no baixo. Mas depois eu pego. Eu não posso comer muita fruta porque senão eu não almoço. Tem um pé de colorau. Urucum. Tem um pé de caju. Tem um pé de goiaba. E
Olha aqui um pé de bambu. Bambuzar. Madalena, vou chupar essa manga. Você já viu quantas mangas tem nesses pés aqui, bem? Vi. Aí uma galinha que parece estar carregando um negócio no bico, não sei o que é. Não sei se é uma cobra. Cadê? Lá, o que ela tá carregando? Ah, tá carregando alguma coisa, a outra não quer deixar, né? Vê se consigo pegar. Alguma coisinha que ela pegou pra comer, outra não quer deixar. Perdi ela. Ela ali, ó. Você não quer deixar. Aí eu perdi ela já. Tá boa? Tá doce, gostosa. Servido? Nós estamos no Mato Grosso do Sul. No sítio de um tio meu, eu tive o privilégio de conhecer hoje, juntamente com a minha tia, que eu também não conheci, lógico, né? É a continuação da viagem que eu e a Madalena estamos fazendo, nessas férias, conhecendo essa família da parte do meu pai que eu não conhecia. Então, estou me esbaldando, né? Daqui a pouco vamos comer mais um almoço gostoso ali, mais uma carne, enquanto isso estou comendo manga. É estranho misturar tudo, mas não tem problema. Gente, aqui tem muito pé de manga. Tem várias qualidades de manga. Apesar de que eu acho que já está no final. Mas tem muita manga ainda. E aqui é bem diferente de Minas. Porque em Minas é cheio de morro. E aqui não. Aqui é tudo retão. Você vê muito longe. Você olha assim e vê aquela planície. Perdeu de vista. E aqui é seco. Mas choveu esses dias, mas dá bem, a plantação vai bem. Tem muita soja por aqui, né, Cícero? Tem muita soja mesmo. Aqui é a terra da soja, na verdade, né? Essa região aqui é só soja. De vez em quando, a beira da pista que nós viemos é só soja. De vez em quando, uma plantação de cana, mas é muito raro. Às vezes, uma plantação de milho. Mas as mangueiras estão carregadas. E eu acho que é o final, viu, Cícero? Não é nem o início da safra. Pezinho de pitanga. Tem bem pouquinho porque ele é novo. E elas não estão muito boas.
tá meio murchinho. Mas tá boa. Seriguela, seriguela. Falei que não tinha, gente, mas tem sim, ó, porque tá caindo aqui no chão. E eu amo fruta, amo fruta. Onde eu vejo fruta, eu como. Graças a Deus que eu posso comer. E não dá pra pegar seriguela, porque não tô achando nenhuma aqui no baixo. Mas depois eu pego. Eu não posso comer muita fruta porque senão eu não almoço. Tem um pé de colorau. Urucum. Um pé de caju. Um pé de goiaba. E aqui um pé de bambu. Bambuzar. Tá um vento gostoso. Apesar de que aqui é extremamente quente, mas tá um vento bem agradável. Galinha correndo ali, seus pintainhos. Pera ou maçã? Ali tem mais galinhas. Tá assustado porque nunca foi filmado, eu acredito. Por isso eu consigo pegar. Oi. Oi. Não tô conseguindo pegá-lo bem. Mas é um chiqueiro aqui, gente. E no chiqueiro tem porcos. Pássaros. Muito gostoso ficar ouvindo o cantar dos pássaros. Olha aqui o que eu achei. Oi, dona galinha. Não fica assustada não, tá? Tem muito ovo aí? Oi. Oiê. Dá medo dela picar. Tem uma outra ali, não sei se ela botou ou se ela tá assustada comigo. Aqui que eu não sei o que é. Curiosa. É uma orça, só que não dá pra filmar daqui.
fumacinha passando carne pra gente comer no almoço. Olha aqui, gente. Isso aqui é uma máquina de plantar. Isso aqui é uma matraca, né? Isso é uma matraca? Essa aí é. Lá o triturador. Aqui o tio Jesus. Você vai serrar com essa máquina? É. Então não é mais no machado, tio? Hã? Não é mais no machado? Aí, ó, separou o mel separado da beinha. Põe no chão pra me ver, tipo, pra mim fumar melhor. Nossa, que delícia. Tem como pegar aí? E aqui tá o... Estirar ali pra tirar o mel. Era mel e ele estragou. É, Cícero. Oi. Tem mel dentro da madeira que ele serrou. Jesus. Não atravessou por muita sorte. Ah, tia já tá aí? É, eu não vi. Cadê minha filha? Não tinha estragado. Não. Você filmou já, Ben? Filmei, mas eu... Deixa eu filmar. Deixa também. O outro lado. Gente, que coisa. Aí, o cara foi serrar a madeira pra pôr um pouco e ele veio dentro. Aqui, pessoal, ó. Meu tio foi serrar esse tronco aqui pra colocar ali na churrasqueira. E ele não sabia, logicamente, ele pegou lá. Não, bem, eu tô filmando. Quer cheirar a madeira? Você cheira, lambe, sei lá, morde, mas peraí. Ele vai ter que partir lá pra tirar tudo. Vira pra cá, bem, vira pra cá. Aí, ó. Tinha essa bênção lá dentro, ele não sabia. Cheio de mel, né, nega? Uhum. Opa, aí ó. Olha aqui, ó. Cícero, olha aqui. Olha que delícia. Esse aí já tem, esse é o meu puro. Que delícia. É o melhor mesmo. E um dos mais caros que tem, né? Esse é o mais caro. Eu sei se você conseguir tirar um litro dele. Que jeito que tira aqui? Tá assim mesmo. Com a colher ou com a mão? Não, vai ter que rachar a lenha pra tirar o pavinho dele inteiro. Ah, nossa, então eu vou estragar aqui. Não, mas vai chupando, quer dizer, ele nem sabe que tava aí dentro. Ah, então vou catar esse tronco pra mim. Pode pegar, e vai abrir o outro. Eu vou catar esse tronco pra mim e vou comer. Pega uma colher, só vai comer. Aí, Madalena. Desse jeito não almoço. Tem como a gente chegar num lugar desse aqui e não comer alguma coisa? Então... Ai, meu Deus, estraga. Cícero, ó. Bem pouquinho. Aí a bichinha tava voando, olha. Aqui, vocês vão ter que pôr pra ela voltar, ó. Ela tá aqui dentro. Olha aqui, né? Chega a tá escorrendo na minha mão, ó. Tá lá dentro. Ah, que delícia. O quê? Como é que eu ia adivinhar que ela vai dentro desse pau?
porquinho tá assustado, porque nunca foi filmado, eu acredito. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Oi. Oi. Não tô conseguindo pegá-lo bem. Mas é um chiqueiro aqui, gente. E no chiqueiro tem porcos. Tem muitos pássaros. Muito gostoso ficar ouvindo o cantar dos pássaros. Olha aqui o que eu achei. Oi, dona galinha. Não fica assustada, não, tá? Tem muito ovo aí? Oi? Oiê. Dá medo dela picar. Tem uma outra ali, não sei se ela botou ou se ela tá assustada comigo. Aqui que eu não sei o que é. Curiosa. É uma orça. Só que não dá pra filmar daqui. Olha lá a fumacinha. Passando carne pra gente comer no almoço. Olha aqui, gente. Isso aqui é uma matraca, né? Isso aqui é uma matraca? Essa aí é? Não, triturador. Aqui o tio Jesus. Você vai serrar com essa máquina? É. Então não é mais no machado, tio? É? Não é mais no machado. Aí, ó. Separou o mel separado da beinha. Põe no chão pra me ver, tipo, pra mim filmar melhor. Nossa, que delícia. Tem como pegar aí? E aqui tá o... Deixa eu tirar ali pra tirar o mel. Era mel e ele estragou. É,
Cícero, oi. Tem mel dentro da madeira que ele serrou. Jesus. Não atravessou por muita sorte. Ah, tia, a tia já tá aí? É, eu não vi. Cadê minha filha? Não tinha estragado. Não. Você filmou já, Ben? Filmei, mas eu... Deixa que eu me lembro. Gente, que coisa. Aí, o cara foi serrar a madeira pra pôr um pouco e já veio dentro. Aqui, pessoal, ó. Meu tio foi serrar esse tronco aqui pra colocar ali na churrasqueira. E ele não sabia, logicamente, ele pegou lá. Não, Ben, eu tô filmando. Quero cheirar a madeira. Ele vai ter que partir, ela vai tirar do vira pra cá, Ben, vira pra cá. Aí, ó. Tinha essa bênção lá dentro, ele não sabia. Cheio de mel, né, nega? Uhum. Opa, aí, ó. Olha aqui, ó. Cícero, olha aqui. Olha que delícia. Esse aí já tem, esse é o mel puro. Que delícia. E um dos mais caros que tem, né? Esse é o mais caro. Eu sei que você conseguir tirar um dele. Que jeito que tira aqui? Tá assim mesmo. Com a colher ou com a mão? Não, vai ter que rachar a lenha pra tirar o pavinho dele inteiro. Ah, nossa, então eu vou estragar aqui. Não, mas vai chupando, quer dizer, ele nem sabe o que tava aí dentro. Ah, então vou catar esse tronco pra mim. Caramba! Pode pegar aí, vai, você, e vai abrir o outro. Eu vou catar esse tronco pra mim e vou comer. Pega uma colher, só vai comer. Aí, Madeira. Desse jeito não almoço. Tem como a gente chegar num lugar desse aqui e não comer alguma coisa? Então. Ah, meu Deus, estraga. Cícero, ó. Só aqui na minha. Bem pouquinho. Aí a bichinha tava voando, olha. Aqui, vocês vão ter que pôr pra ela voltar, ó. Ela tá aqui dentro. Olha, né? Que chega a tá escorrendo na minha mão, ó. Tá lá dentro. Ah, que delícia. O quê? Mas que ia adivinhar que ela vai dentro desse pau? Por que você não botou um cedo hoje, né, 11 horas? Ele não é? Eu sou, não parece que na mata se é pra comer. Ô, Nino, põe lá, ó, pra ele. Pô, tá ali. Olha, é cachaça com o quê, tio? 15 pra frente. Cachaça com o quê? Vai vira. Vai vira. Parece o araçá, parece o... Pega uma colher e tira uma pra você ver. Daí não você sei, estoura ela assim pra você ver. Ela não parece o araçá? Parece um araçá. Mas não é. É pra vir. Pode vir o mesmo, né? Interessante. Pega uma colher e pega uma pra você ver. Vai pegar? Aqui, colher. Eu vou pegar a pinga pra ele, pra ele não derramar. Ah, eu quero ver a frutinha. Oh, desaforo. Ei, não passou também, hein? Eu faço passar. Não cabe. De repente ela vai passar e engancha lá dentro. Mas não, rachar. O cheiro aí, tá gostoso. Ó, parece o araçá, Cícero. Agora você lava ela. Hein? Ô, Amanda, lava ela debaixo da torneira e daí você vai pra você ver. Lava ela pra tirar. É interessante. Aí você vai pra chaga. Tá parecendo uma birova? Tá por aí. Deixa eu ver. Aqui tá tirando a parte dela, gente, ó. Eita. Tá tirando a parte dela. Que ela bebe. Ela bebe, é espertinha. Ela tá acontecendo escondido. Não adianta eu esconder que eu vi, ó. Vem, dia viva. A senhora não quis dizer que era pro bem? É pra ele não derramar. Ah, sei, que é pra ele não derramar. Ela escondeu ali atrás, ó. Botei até uma colher pra disfarçar lá, ó. Olha lá, tirou meio copo. Aí que eu fui falar, ela parou. Ela tirou o copo inteiro. É com guabiroba mesmo. Aqui se chama de quê? Guavira. Guavira? É. Não é guavira, guabiroba é outro. Não, guabiroba de pasto é outra, tipo, uma coisa. Agora que eu tava mexendo com o tal do guabiroba lá. Distrair um pouquinho. Pode comer, pai. Oxê. Se vai levar lá, eu vou acompanhar. Não vai pegar de porco, Diva? Vem pra cá, não, senão eu tô pra cá. Ou não, traz a vasilha, deixa eu pegar de porco aqui. A costelinha. Você tá vendo? Essa costela, tio? É, costelinha de porquinho. Porco, caipira, caipira, caipira. Não, outra coisa, não, ele cabe de. Vou pegar uma cidade no verde.
Que beleza, hein? Vamos botar lá em cima? Vamos. Pô, vamos pôr. Ele vai querer outra vazia para colher de porco? Aí em cima. Já tá? A tia chiquetosa, foi até a florzinha aqui. É. Rapaz. Ele fez de tomar de bebê para comprar de Natal. Então. O menino é. O primeiro casamento dele já tá casado, tem 3 filhos. E aquela minha filha não tem nenhum. Ô, deixa eu tirar essas coisas velhas de cima do tanque ali. Não. Já tá filmando já. Ah. Não, liga não, ó pessoal. Minha tia tá aqui querendo falar, tá tirando os negócios aqui. Não tá nem pegando aí, tia. Aí, ó. Descascar esses abacaxi aqui, ó, produzido na terra da minha tia. Então eu tô lavando. Só que não tem veneno, né, tia? Tô lavando porque a terra aqui é vermelha só pra não sujar. Mas veneno não tem não. Isso aqui é naturalzinho mesmo. Sem agrotóxico. Cadê a tábua, tia? Vai no quê? Na tábua? Vou ter que pegar aqui, peraí. Peraí, eu vou pegar outra. Cadê a faca? Eu ponhei lá pra você, se eu ficar forma. Ah, é, tá aqui dentro, né? Tá cortando essa faca? Se não tiver, não faz cortar, tio. Parece que... Vou dar uma passadinha de uma chave. Tem que passar uma água aqui, ó, filho. Eu passo. Tava pesada da piscina. Dá um trato aqui na tábua. Ô, tábua pesada, hein, filho? Tábua de madeira que é essa? Era maior, ele ficou com medo de eu brigar com ele, você tá vendo que tá ferrado? É, porque ele é, era só uma aqui, ó. Diminuiu o peso, né, tia? Ele cortou um pedaço aí, ó. Era verdade, era assim. É grande? Eu não aguentava sem bursite, não aguentava levantar a tábua. Eu falei, o dia que eu levantar vai ser pra dar na nuca. Ele ficou com medo e cortou. Ah, essa foi boa. Tamo. Ai, ai! Não fica mais no gás. Vou descer agora. Você tá comprando a outra? É isso que eu falei que tinha que tirar a carne. Forma. Onde joga o bagaço? Bota aqui dentro que pega. Vai aí, tá colocado. João, vou falar uma verdade, hein? Que diferença. Que diferença. Eu falo que eu comprei um esses dias. É totalmente diferente. Quando aquele que pegou aqui, é doce, igual mel. Esse é natural, não tem nada de pôr, injetar adocinho dentro, não. Então. Teve tempo aqui que eu tava com 4 mil pés de abacaxi. 4 mil, tio? É, aí não vendi nenhum, aí só ficou perdendo aí. Perdia de punhada, de gaiolada, jogava lá fora. Falei, mas rapaz, o que, que eu tô fazendo? Trabalhando à toa? Tá trabalhando só pra jogar fora? Falei, não, então não liga mais. Aí parou de vez? E aí eu deixei só o que tava. Sem plantar mais e nem... E o pé que foi acabando foi arrancando. Aí arranquei, ficou uns pezinhos. 4 mil pés de abacaxi? Não dá 100 pés mesmo. Aí a seca também reduziu um pouco, acabou. Agora esse ano, o ano que vem, eu vou plantar bastante. A cachaça vou plantar pelo menos 1000 pés. A família vem, quer levar, leva. O outro conhecido quer vir, levar, leva, pronto. Não adianta ficar falando que eu vou vender, que não vale. Mas é muito doce.
Muito gostoso. Ele tá filmando. Tô filmando e tô comendo. Ah. Tia do céu, meu Deus. Não dá pra acreditar a leveza do abacaxi, viu? Casca, a gente faz chá com a casca. Lá em casa eu faço direto, deixo na geladeira, doce e vou tomando. Na hora que dá aquele calor da cedo, eu vou tomando. E é uma delícia. Eu aprendi isso há muitos anos atrás, faço isso há muitos anos atrás já. Mas depois que eu subi, se eu subir ele 80 metros, eu não ouvo mais não. Menino, lá o pessoal comer agora, quem quiser se refestelar aqui, aproveita a chance. Olha, eu tô comendo carne. Olha, gravando. Aqui quantos pintainhos que essa galinha tem? 18. Olha aqui, mas dá fama. Eu não sei andar de bicicleta, eu tenho que parar porque eu não sei andar. Rapaz, aqui na roça a coisa está modernizada, hein? Vana curta? Deu certo, galera. Ô tia, você faz isso aqui quantas vezes por dia? Eu tô preguiçosa, essa semana eu não fui não. É de siriguela, carregado de siriguela. E uma fruta muito apreciada por essas bandas, gente. Aqui embaixo elas ainda estão verdes. Mas lá no alto já tem as maduras já. Canário da terra que tem de monte, de monte. Um cacho aqui, ó, um galho, né? Olha o cantar do canarinho.
Aí como é que ela vem, aí não ficou mais ninguém em cima. É que isso não dominou mais nem a moto. Dominei mais a moto. Da linha pro final do ano? Não, é que tá tirando choco. Ah, tá tirando choco, é, tem que prender mesmo. E aqui ninguém bebe, esse aqui é porque caiu aqui da chuva. É, esse aí ninguém bebe, porque a pessoa mexe com mel, né, tio? É mel. Mexe com mel. É mel? É. Eita, quanto litro de 51? O Flor tem dois ali ainda pra matar, mano. Dois porcos bons ainda. Já, você filmou? É um real. Eu tava falando pro Lito, se quisesse comprar uma grade de cerveja, eu tenho 20. Você não mais grave, porque você vai comprar, hein? Eu vou pra esse lá. Tem 20 aí. O que, que é, tio? Grade de cerveja. Com caça, com caixa, com tudo. Vendendo no galpão tem um monte, né? Esse cara compra. Compra porque tem... Tem marcas ali tá fora. Assim. Não é pra Diana, porque pega muito. Aí que tem um real. Um pouquinho aqui. Tem mais aí, Pedro? Não, aqui em cima é mais fácil, mulher. Não dá, sim. Pegou o flash bem aqui, ó. Eis aqui um pé de limão com vários frutos. E é um limão que por aqui é muito apreciado, né? E aqui tem outro ao lado, também carregado de frutos. Olha ali, ó. É a vantagem de morar no sítio, né? Comeu demais. E aquela carne vai me... Se vai comprar na cidade, eu cheguei a pagar esses dias R$4 no quilo. E aqui na roça, se a gente plantar, logicamente, a gente consegue uma economia muito boa.